objetivo do TecWi foi fazer com que todos os pilotos viessem treinar na pista que vai ser o brasileiro e trocar informações junto com a FAB. Foi tentada prestar a melhor assessoria possível aos clientes para obter os melhores resultados durante o Campeonato Brasileiro, que para nós é a prova mais importante de kart no Brasil. TecWi é muito importante, não só para os mecânicos preparadores, mas principalmente para os pilotos, que não só conhecem a pista, mas tentam se aproximar de um acerto ideal que provavelmente vai precisar na semana da corrida. E é muito importante para o mecânico também ter uma prévia do que ele pode esperar no final de semana. Mais reta no kart, mais força, um kart que tenha uma estabilidade melhor de traseira ou melhor de frente. Esse básico é muito importante.